padaria, ela começou, ela surgiu de uma ideia entre eu e as minhas irmãs. Com isso, nós tivemos a ideia de montar um espaço agradável que pudesse propiciar coisas novas, como no caso unir o café com alguns drinks, algumas comidinhas diferentes e a leitura, que você pode vir até o local, ler sem ter que ter um custo a mais por isso e ficar o tempo que você quiser. Com o passar do tempo, nós tivemos novas experiências, como lançamento de livros, pocket shows, e isso já faz parte da grade da programação da livraria. A parte musical era algo que a gente não tinha programado quando nós abrimos a livraria, mas com o tempo nós percebemos que havia possibilidade de fazer essa interação entre o livro, entre o café e entre a música para agregar o espaço. Os grupos que tocam frequentemente são Nós e Ponto, Simples Samba Clube, Renato Vita e Carlão, Flemmi H, Fio de Blues Band, Carla Passos. Iniciamos uma parceria recente com o Dueto Urbano, artistas que têm composições próprias. Uma delas, que já se apresentou na livraria, é a banda Clube Leonor. E já passaram por aqui vários outros artistas, só que passaram em horários esporádicos, assim, em uma programação menos assídua. Sobre as exposições, elas iniciaram de uma forma natural. Na verdade, os artistas, eles conheceram a livraria e a partir daí sentiram uma abertura da nossa parte em relação a gente manter uma parceria e fazer algo diferente em Guarulhos. Tanto que esse espaço não existia em Guarulhos e hoje eu percebo que tem uma receptividade muito boa das pessoas, até por ser um espaço que permite tanto a questão da gente da abertura para os artistas, quanto deles também poderem criar dentro do espaço. E a intenção nossa é que isso continue, que amplie também as exposições para os mais variados sentidos, porque nós já temos uma exposição externa, que é do coletivo, uma interna, que foi realizada em 2009, no início de 2009, e finalizando no mês de dezembro, o Cláudio fez uma exposição. Que é na verdade uma homenagem aos clientes mais assíduos da livraria. Ele partiu da imagem dos rostos desses clientes, dos rostos desses clientes, para criar uma obra de arte a partir disso. E foi muito muito elogiado e tomara que isso renda trabalhos para os artistas e que aqui seja uma porta de abertura para eles. Sim, sinceramente, eu acho que hoje é o maior ponto, né, cultural de Guarulhos. Eu acho que Guarulhos estava precisando disso, desse espaço. E o Café e Cultura, que é um desses locais, né, onde as pessoas estão vindo para participar dos saraus, e quem ganha é a cidade de Guarulhos, né? Porque nós estamos dessa forma cada vez mais expandindo cultura dentro da cidade, né, Castelo? É a necessidade que o artista tem de se apresentar, porque a cultura de massa é fechada, é aquele lá e pronto, ninguém tem vez, né? Seja no canal 2, seja no canal 5, seja onde for. Então a cultura da gente mesmo só aparece através disso, né? De saraus aqui e ali. Por quê? Porque isso aqui está parecendo uma torre de Babel, né? Porque isso aqui não é um espaço simplesmente da música, do samba. Ela traz o blues, ela traz qualquer tipo de tendência, né? Desde que seja bem tocado, desde que seja bem praticado. Isso é muito bom, porque faz com que esse público seja heterogêneo também, né? Isso é muito legal, muito bom mesmo. Nossa intenção é que seja ampliado para o prédio inteiro e assim a gente possa trabalhar de forma mais separada cada tema a ser estudado, criar um espaço só de arte,
um espaço só para telas e pinturas e também quadros relacionados. Então, a nossa intenção é ampliar mesmo.